A melhor sequência. Break no beat. Faça também sua doação ao projeto Marmitinha de Luz através do Pix 319-8862-4600. Da batida do grave, aqui no Break no Beat. Seja você também uma estrela que brilha no projeto Marmitinha de Luz, através de uma doação pelo Pix 319-8862-4600.
Agora vai sair. Hoje me perdoa. Eu esqueci de fazer o principal. Colocar a saída de áudio. Mas não tem problema, agora já estamos com tudo ok. Me perdoem a falha. O Henrique está voltando a música. Não era melhor apertar aqui, não? Não, pode ir por aí. Bom, vamos aí. Vamos aí, né? Eu vou repetir tudo. Vamos lá, dá um boa tarde. Né, começando agora mais um canal Break no Beat, hoje com o DJ Relâmpago Henrique. Eles estão elogiando todos os DJs que passaram e todo sábado, quando der, eu vou ligar para um. Se puder vir, vai ser um prazer fazer a viradinha. Eu toco um, ele toca outro, eu toco um, ele toca outro. E ele vai se virar com as minhas músicas aqui. Então o DJ vai vir e vai ter que tocar com o repertório que eu tenho, ok? Vou dar aí uma boa tarde para Rodrigo N, DJ Gudan. Ô, Gudan, você apareceu, hein? Que bom. BG, Percy Munamu, Rony de Oliveira, Geração Coca-Cola, quem mais? DJ Fusa, é isso aí, ó. Tá rolando aí, ó. Power Night hoje com DJ Fusa e DJ Cigarra. Hoje também tem DJ Valmir. Ele não me mandou o fly. Quem que tá lá, você sabe? DJ Plaza. É Plaza e mais um. E dia 23 no... O Arle Gaia. E dia 23 no Boiseca tem a festa onde vai ter DJ Joy, Lacir, DJ Max e eu, DJ Rodrigo Mursa. Boiseca na... Catalão. Do lado do Burger King, ok? DJ Cid Pacheco, rebentou aqui também. Boa tarde. Aline, minha loura. A Jaque Mari, minha nega, tá por aí. Primeira dama. Primeira dama do Dogão. Vamos que vamos? Então vai ser o seguinte. Carolina Alves, boa tarde também. Vamos fazer a leitura do Minuto de Sabedoria. Hoje eu vou abrir, né, que o sabadão é meu, né? É, vamos lá, lição número 174, que diz: para que discutir? Repare que, muitas vezes, um pequenino gesto, uma simples ação de benefício equivalem a milhares de palavras que o vento leva. A quem você quiser convencer de suas ideias, dê o exemplo vivo de suas ações. Um exemplo vale mais do que muitos discursos. Que adianta pregar aos outros se você não pratica? Dê o exemplo de suas ações e conquistará a todos para suas ideias. Deus Pai, Pai bendito, Pai amor, Pai misericórdia, agradecemos pela oportunidade bendita que o Senhor nos concede de estarmos aqui, com saúde, íntegros da audição, do olfato, da visão, que nós possamos proporcionar aos outros atitudes boas, exemplos bons, e não só ficar no consciente, ficar no intelecto, na leitura do Evangelho. A leitura é importante, saber é importante, mas o mais importante é fazer como Jesus o fez, colocar em prática tudo aquilo que está no Evangelho. E que nós possamos verdadeiramente alcançar o que Jesus fez, e até ir além. Que as músicas possam levar aos ouvintes alegria, luz, paz, amor, boas lembranças. E que nós possamos, através das ondas da net, levar muita alegria. Aqueles que estão precisando, que estão doentes, que recebam também do teu amor, do teu carinho, hoje, agora e sempre, que assim seja, graças a Deus. Vamos que vamos, Henrique. Dá um alô aqui, poxa. Alô, galera. Boa tarde a todos. Hoje eu vou passar um sufoco com as músicas do camarada aqui, hein? Mas vai dar certo. Vai se virar, que a primeira é essa daqui. Welcome to Nellyville, where all newborns get a half a meal. Sons get to Danville as soon as they can reach the wheel. And daughters get diamonds the size of their age. One year get one curds, 2 years get two curds.
Vamos fazer um pouquinho aqui de Fênix. Take a deep breath. My teeth gleaming like I'm chewing on aluminum foil. Smile showing.
language, open up my mouth and you see more kids than a salad. My teeth are mind blowing, giving everybody chills. Call me George Foreman, cause I'm selling everybody grills. Smile for me, girl. What you looking at? Let me see your grill. Let you see my work. Yeah, get real. Rob the jewelry store and tell them make me a grill. She said, DJ Rodrigo Mussa. About the Rolexes and the Lexus with the Texas lights and waves out of state.
if my burglar alarm starts ringing. What you think all the guns is for? All-purpose war, got the Rockwellers by the door. And I feed them gunpowder so they can devour the criminals trying to drop my decimals. Damn, niggas wanna stick me for my cream, and it ain't a dream, things ain't always what it seems. It's the ones that smoke blunts with ya, see your picture. Now they wanna grab their guns and come and get ya. Bet your Biggie won't slip. I got the calico with the black talons loaded in the clip, so I can rip through the ligaments, put the fuckers in the bad predicament where all the foul niggas went. Touch my cheddar, feel my Beretta. Fuck what I'ma hit you with, your motherfuckers better duck. I bring pain, blood stains on what remains of his jacket. He had a gun, he should've packed it, cocked. Extra clips in my pocket so I can reload and explode on your asshole. I fuck around and get hardcore. See more to your door, no beef no more, nigga. Feel the rough, scandalous. The more weed smoke I puff, the more dangerous. I don't give a fuck about you or your weak crew. What you gonna do when Big Papa come for you? I'm not running, nigga, I bust my gun in. Hold on, I hear somebody coming. Cause I know that you're living a lie. That's okay.
backseat of the Yukon. What's taking so long? I'm getting anxious but patiently waiting for you to tell a nigga to move on. Between me and you, we can find each other flying abroad in my private G2. I ain't trying to G you, I'm trying to see you bent over. You know how we do it, feet to shoulders. Bring heat to cold this night, so ferocious. Now you're street promoting, the game is potent. Cause in the bed, you go hard like Jordan. Sweat pouring, loving the way you be moaning. Gripping the sheet, looking at me, licking at me. Cause every woman just wanna be happy. And it's crazy, but baby, I feel it when I'm with you, baby. Girl, your stare, those eyes, I love it when you look at me, baby. Your lips, your smile, I love it when you kiss me, baby. Your hips, those thighs, I love it when you fuck me, baby. And I can't deny, I love it when I'm with you, baby. I wanna get away, get away, cause you know like I know. When there's a better day, you're coming, I'm hooked on your love and believe me. And when you hold my body, I know you need me. Wait for me, baby. I've been going half crazy for your love. And I was told that this building been getting addicted. Boy, listen, listen. The only piece of the puzzle you're missing. You like when you're kissing. Bye, bye, bye. All the honeys, dummies, playboy bunnies, those wanting money. Those the ones I like, cause they don't get Nathan but penetration. Unless it smells like sanitation. Garbage, I turn like doorknobs. Heartthrob never, black and ugly as ever. However, I stay Gucci down to the socks. Rings and watch filled with rocks. And my jam not me and Mitsubishi. Girls pee-pee when they see me. Navajo creep me and they teepee. As I lay down laws like Allen Coppett. Stop it, if you think they're gonna make a profit. Don't see my ones, don't see my guns, get it? Now tell your friends, Papa, hit it, then split it in two. As I flow with the Junior Mafia, I don't know what the hell stopping ya. I'm clocking ya, Versace shade watching ya. Once the grin, I'm in, game begin. First I talk about how I dress is this, and diamond necklaces, stretch Lexus is the sex is just immaculate. From the back I get deeper and deeper, help you reach the climax that your man can't make. Call him, tell him you'll be home real late and sing the break. I got that good love, girl, you didn't know. Estamos também ao vivo pelo Facebook. Mandar um abração aí para Selvio Luiz, Maria dos Prazeres, Luiz, Mauro Pereira, Gi, ó, todo mundo curtindo aí. Toquei uma música que o Fusa pediu, não sei se é essa do Notorious não, mas se eu tocar outra do Notorious, no fundo aí, as fotos do projeto Marmitinhas de Luz, projeto que faço parte e que coloco à disposição para você poder nos ajudar a ajudar alguém, ok? Tem aí o Pix, essa aí na esquerda da tela são as empresas que patrocinadoras do projeto e à direita são os doadores do mês. Peço a Gi, ao Marcelo e a Gizelma, perdão, não deu tempo de programar o nome dos três, mas na terça-feira, onde vamos ter Adrian, no Dia das Crianças, com sorteio de relógio, de bonequinho, o negócio vai ficar maneiro aqui. Ok? Aqui, aperta, tá escrito três câmeras, por favor. Isso aí. Lembrando que, peraí. Lembrando que mais tarde teremos ao vivo Somix. A partir das 16 horas teremos também
Power Live com DJ Fusa e DJ Cigarra a partir das 20 horas. E no dia 23, lá no Boizeca, na Avenida Catalão, ao lado do Burger King, uma super festa com DJ Joey Lacir, Max e eu, DJ Rodrigo Mursa. Para você que quer ajudar o projeto Marmitinha de Luz, essa semana nós estamos precisando de arroz, macarrão, óleo e açúcar. Pode aí fazer a sua escolha, arroz, macarrão, óleo, açúcar, para que a gente possa fazer no sábado que vem aquela festa nas ruas de Belo Horizonte, distribuindo uma marmita. Isso mesmo, marmita. Vamos fazer a festa, não é com música, não. É a alegria das pessoas que estão morando nas ruas, chama-se receber uma marmitex. Juntamente com o suco de manga maravilhoso, aquela banana caturra e muito amor, muito carinho para com eles, ok? Faça parte desse projeto Marmitinhas de Luz, acesse Facebook, Instagram e saiba como ser mais um participante. Nos ajude a ajudar. Agora, eu tô apertando ele aqui, né? Tá, não trouxe case, não trouxe HD, não trouxe nada. Tá aqui na raça, vai ter que saber o nome das músicas. Vamos fazer um bloquinho que ele tanto gosta de breakbeat. E daqui a pouquinho tem mais surpresa. Hoje nós vamos que vamos daquele jeito, ok? Marmitinha de Luz, seja você mais um doador. E a primeira música já tá aqui. Quer dar um alô? Mais um traída pro meu grupo. Vamos que vamos, se vira nos 30. Yeah.
the mother fucking shit. You are great. You are magnificent. You can do whatever you want to do in this world. Put your mind to it, put your grind to it, and you can do it. Get up, get out, get motivated, get inspired, get your motherfucking shine.
Don't you know you're supposed to be the man? Not pale in comparison to who you think I am.
poison has no rhythm. Your gift keeps on giving. What is this I'm feeling? If you won't leave, I'm with it. I wish that I could be with you. Don't get your hopes up.
O homem não passa aperto, não, gente. Não passa, não. Passo sim. Passa não. Vou mandar um alôzão aí, Eziane, Cleitão Estilos, Cid Pacheco, Cidão. Sabadão resolver tocar o telefone, se atender, você vem. Todos que já tocaram, quando eu estiver me sentindo muito sozinho, eu ligo pra vir correndo. Desde já agradecendo aí a disponibilidade do Henrique, né? De última hora, não é fácil não. Vamos lá, agradecendo a presença do meu chuchu maestre, Maria. Ô, Dogão! Bom demais? Espero que estejam gostando. Cena DJ Spawry teve, pera aí só um pouquinho. Teve live ontem lá do Dó. Falar em live, daqui a pouquinho, às 16 horas, tem DJ Valmir no Só Mix ao vivo com DJ Plaza e o Aller Gaga. Lá no Boisé, tem dia 23 desse mês, DJ Laci, DJ Joe, DJ Max e eu, DJ Rodrigo Mursa, a partir de que hora? Ah, meu Deus, não sei. Acho que a partir das 8, R$10 o ingresso. Quiser comprar ingresso, nós estamos vendendo já o ingresso, porque lá o lugar é menor. E, né, com essa pandemia, não vai poder muita gente, não. Eu abaixei o volume errado da música, mas agora eu tô baixando certo. Vamos que vamos. Tô vendo aqui que no retorno não tá baixando. Por que será, hein? Vamos que vamos. Então, e a partir das 8 horas tem Power Live com DJ Fusa e Cigarra, ok? É isso mesmo, Fusa e Cigarra. Agora nós vamos aqui... Que como, ó, gente, sabadão, tem gente que fala salada mix, tem mexidão mix, não tem problema. O problema é os mix geral. Certinho, vai vários estilos e o DJ se vira nos 30 aqui pra acompanhar, na verdade, no meu case, né? Porque tá tocando... Quem que falou isso aí? Pacheco. Quem? Pacheco, é isso mesmo. Rod Gaia. Temos Henry Mursa, é isso aí. Vamos que vamos então, curtindo de montão. Power Live, às 8 horas. DJ Valmir com Somix, às 16. E você está no canal Break no Beat. Foi na festa da escola, tudo começou. Eu olhei pra ela e ela me olhou. Pois ainda não entendo por que me deixou. Volte pra mim, meu amor. Mostro que eu amo para essa rapaziada, DJ. Por favor, volte pra mim, amor, porque você me deixou.
quando gostam não tem traição. Fica apenas concentrada naquela paixão. O que eu cantei agora foi realidade. O que era amor tornou-se amizade. Amor, porque você me deixou assim. Eu peço por favor volte pra mim. Amor, porque você me deixou assim. Eu peço por favor volte pra mim. Quando eu me toquei, que foi por você que eu me apaixonei. Nosso amor foi aumentando a cada momento. E eu fiquei pensando logo em casamento. Amor, porque você me deixou assim. Eu peço por favor, volte pra mim. Amor, porque você me deixou assim. Eu peço por favor, volte pra mim. Esquece, mas vamos voltar a falar daquela dança que agita geral e a cabeça balança. Se liga, sangue bom nessa grande letra. Agora é dança, dança, mas só que a dança da cabeça. Vamos lá, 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 ia. Eu mexo a cabeça toda hora sem parar. Come on. Quem for tranca, chega aí, vou te dar uma ideia, chega aí. Se quer dançar, se divertir, pra lá e pra cá, pra sacudir. E desce o corpo até o chão, com a mão no pé, mexe popozão. De lá pra cá, daqui pra lá, aí quer dançar louca assim, ó. Joga a mão pro alto, joga, joga, joga a mão pro alto, joga, joga, joga a mão pro alto, joga, joga. Desce você também, hein? Bota a mão no ombro, vai e volta, bota a mão no ombro, vai e volta, a sensação. Já é sensação, baby. Geral jogando a mão. Já é sensação, já é sensação. Geral jogando a mão. Outra, chega aí, vou te dar uma ideia. Chega aí, se quer dançar, se divertir, pra lá e pra cá, pra sacudir. E desce o corpo até o chão, com a mão no pé, mexe popozão. De lá pra cá, daqui pra lá, ai que dança louca assim, ó. Joga a mão pro alto, joga, joga, joga a mão pro alto, joga, joga, joga a mão pro alto, joga, joga. Desce você também, hein? Bota a mão no ombro, vai e volta, bota a mão no ombro, vai e volta, a sensação. Já é sensação, baby, yeah. Geral jogando a mão. Já é sensação, e aí? Já é sensação. Geral jogando a mão. Oh, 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 oh.
aos amigos. Oh, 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 oh. Essa mina tá imunda. Já fazia mais de um mês banho, ela não tomava porque toda feia, cheira mal como urubu. Quem chegasse perto logo não aguentava porque toda feia, cheira mal como urubu. Todo mundo, ao passar, só dizia, não consigo respirar. O mau cheiro da mocréia começou a se espalhar, porque mulher feia cheira mal como urubu. A galera toda começou a reclamar, porque mulher feia cheira mal como urubu. Sai pra lá, é o terror, pururuca, pururuca. Não aguento esse fedor. A danada da mulher tinha um. De longe o teco-teco parecia um avião. Que corpinho, violão, violão. Mas a cara, parecia um canhão. Quando o baile terminou, ela me cercou, porque mulher feia, cheira mal como urubu. Ela estava aflita e no meu braço segurou, porque mulher feia, cheira mal como urubu. Socorro, um dragão, tira a mão, eu não sou São Jorge não. A criatura me deu mole, mas eu não papei, porque mulher feia, cheira mal como urubu. Era tão sinistra, ela eu escapei, porque começa, se começa, a suar, camarada, camarada, não consigo suportar.
fogão, mas me assustei com o preço e fiquei sem solução. Eu queria o fogão quando ia desistir. Um amigo me indicou a feira de Acari. Ele disse que na feira, pelo preço de um buchão, eu comprava a geladeira, as panelas e o fogão. Tudo isso tu encontra numa rua logo ali. É molinho de achar, é lá na feira de Acari. É sim, lá em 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 Acari. Jesus está voltando pra acabar. Olha, eu não sei se tu se lembra do juiz final. Ainda tu tem tempo, irmão, tu pode crer. Te arrepender dos seus pecados e logo converter. A violência, mano, na favela é mato. E toda essa mortalidade é coisa do diabo. Filhos matando mãe, jamais isso se faz. Essa maldade é obra suja dele, o Satanás. De família, de amigos que eu conheci. Vi muita mãe chorando pela mesma dor. Desesperada pelo filho a quem o sepultou. Morreu sem salvação, não procurou Jesus. A vida eterna, aquela luz que sempre nos conduz. Prontinho.
Vem, meu amor, vem correndo me abraçar. Amor e dor não tem como separar. Eu pensei que a vida não tem fim. Te ter sempre só pra mim. Essa paixão vai um dia acabar. Meu coração vem amor, que tamo aqui no break no beat. Bacana, hein? Bacana. Tem muito tempo que eu não escuto isso aí. Mas hoje eu escutei aqui no break no beat. Esse é o que importa. Vamos dar um alô aí pro Flash Marquinho, Naldinho. Flash Marquinho tá sumidão. DJ Robinho de Recife, eu mandei aqui. Robinho Ferreira. Gente, Deus abençoe a todos aí pela companhia. A Janibi também entrou. 16 horas, não percam. DJ Valmir, só mix. Não percam também a oportunidade de ajudar Marmitinhas de Luz. Para quem me segue aí no Instagram e no Facebook, 5h30, tem vídeo. Fazendo feijão, fazendo ovo. E nessa semana, nós estamos necessitados de arroz, macarrão, penne, açúcar e óleo. Quem quiser doar, só mandar um WhatsApp que a gente corre e busca, ok? Vamos também avisar aí que a partir das 20 horas hoje tem DJ Fusa e DJ Cigarra ao vivo lá junto com o Dó, na Power Live. E dia 23, lá no Boizeca, na Catalão, ao lado do Burger King. Tem uma super festa com DJ Max, DJ Lacir, DJ Joey e eu, DJ Rodrigo Moça, fazendo aquela festa. Eu não consegui ver a partir de que horas. Ai, meu Deus do céu. Nossa, tá tão pequenininho aqui, ó, que eu não consigo ver. Mas tudo bem, se não me engano, a partir das 20 horas, ingressos a R$10. É só fazer um Pix. Pro meu telefone, o Pix é o meu telefone, e a gente manda o nome da pessoa para ficar lá na porta, ok? Porque hoje em dia vamos economizar, né? Porque não dá para fazer mais ingresso, como era antigamente e tudo mais. Então fica aí a dica, vamos contribuir com a Marmitinhas de Luz. Todos sabem que o canal Break no Beat é dedicado a esta ação social, onde distribui mais de 400 marmitas por sábado nas ruas de Belo Horizonte. Aqui. Certinho? Henrique, vai falar. Só agradecer mais uma vez o convite. Quando estiver se sentindo sozinho, pode ligar que nós estamos prestes a servi-lo. Valeu, obrigadão. Ô Cid, fica na moita aí, hein? Nós estamos juntos. Deixa eu ver aqui, Marquinho. Isso. Agora nós vamos para o tradicional. É onde eu ganhei o pão de cada dia, graças ao Normandes, né? Eu sustentei minha família com discotecagem. E a raiz principal do estilo foi essa aqui, ó. Oi, é essa daí que você vai começar? É mesmo? Que isso, hein? Então, vamos lá, então. Vamos inverter, agora você fica lá. É que você escolheu, agora você vira. Vamos que vamos, canal Break no Beat na área. É um prazer tê-los conosco e vamos de música.
the 1980 flow. Make the necks on the ladies go.
deaf. Put your way behind. So you better listen good to what we have to say. Say when it comes to JJ Bad, you can get no play. Supersonic. Take out your inside. Demons get nice.
vibe right. At the show it's on vibe right. And we go with the butters, boo, you know how we do. In the streets it's on vibe right. In the streets it's on vibe right. At the show it's on vibe right. And we go with the butters, boo, you know how we do. When they bump it in the streets it's on vibe right. In the streets it's on vibe right. At the show it's on vibe right. And we go with the butters, boo, you know how we do. Foi lindo! Foi maravilhoso! Eu tô com fome. Aqui almoça 9 horas da manhã. Tô com muita fome. Obrigadão, Henrique. Não só você, mas todos aqueles que nos acompanharam até agora. Muito obrigado pela disponibilidade. É isso mesmo, bom demais. Pensem bem, gente. Não só uma marmitinha de luz, mas todo projeto social. Tem um aí perto da sua casa que você se sente mais confortável. O importante é a semente que você joga no solo da sua vida. Entende? Não estou falando só por causa da marmitinha de luz. Estou falando porque eu vivo esse jogar a semente na doação. Tem 6 anos que a gente faz esse trabalho. Começamos com 30 marmitas e hoje nós temos o prazer de distribuir mais de 400. Verdadeiramente, eu não gostaria de estar distribuindo as marmitas. Gostaria que ninguém tivesse a necessidade de um prato de comida de uma marmita. Mas como existem esses irmãos necessitados, independente de qualquer coisa, enquanto eu tiver saúde e Deus me der a oportunidade, estarei nas ruas para dar até melhor do que eu faço aqui em casa. Pois aqui em casa, pelo menos, nós não temos suco de manga natural todos os dias. Não tem. Que Deus possa nos dar bons caminhos, que a gente possa reconhecer esses bons caminhos. Saber investir na vida, eu digo que o meu dízimo vai nesse trabalho. Se você dizima, é dizima que fala mesmo, né? Na igreja, lindo, maravilhoso, continue. Independente daquilo que vão fazer com o seu dinheiro, isso já não é problema nosso. O problema nosso é doar de coração, independente do que aquela pessoa vai fazer com a marmita, ou aquele pastor, o responsável, vai fazer com o dinheiro. Isso é da conta dele com Deus. Por mais que vocês, que a gente, né, possa começar a julgar, vamos parar de julgar, vamos fazer de coração, pois tem uma passagem no Evangelho que uma senhora deu uma moeda e aquela moeda valeu mais do que os outros que estavam doando várias moedas. Porque os que doaram várias, estavam doando aquilo que está sobrando. E aquela que doou uma moeda é aquilo que ela tinha. Então o valor está não no muito e no pouco, na quantidade da doação, e sim naquilo que vai proporcionar. No que realmente a gente doa, porque a intenção só a Deus cabe. É isso? Muito obrigado por tudo. Acaba aqui mais um Break no Beat. Terça-feira, DJ Adrian, Dia das Crianças, feriadão. Tem DJ Adrian. Mais tarde, na verdade, já está começando o Valmir com o Somix. No 8 horas vai ter Power Live com DJ Cigarro e DJ Fuse. E dia 23 tem festa lá no Boiseca. Ingressos a R$10 estão disponíveis aqui, ok? Um beijo no coração de todos. Tenham todos um excelente fim de semana. E até terça-feira, se Deus quiser.